Quem tá nova? Saiu a mãe aí. Que foi? Oh, desculpa. Não, eu adoro, cara. Pra mim, ó, eu juro por Deus, se você quer me ver beber, põe Pablo. Porque ele, pra mim, é que faz beber. Não, mas eu tenho um especial, a voz de Pablo. É, a voz dele me chama assim, já, vamos beber. Hã? Kleber também? Não, nada a ver.